E aí, pessoal, para tudo, para assistir o vídeo novo, eu sou o Luke e sejam todos bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje, galera, eu vou trazer para vocês um kit feito por fã que ele está simplesmente perfeito. Os móveis e tal, ele é Maxismatch, né? Então ele combina super com o que já vem no jogo. Mano, tá lindo, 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 lindo. A temática desse kit é escritório, né? Mano, tá muito, muito, muito legal. Os detalhes perfeitos. Enfim, eu vou mostrar pra vocês tudo bonitinho. Mas antes, não esquece de deixar o like logo agora no começo. Comenta bastante aí o que que você achou desse kit maravilhoso. Se você é novo, já se inscreve, ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E bora lá. Começo aí colocando os móveis. Comecei com a parede, né? Não veio piso, infelizmente. Mas a gente tem aí piso no jogo que combina super, tá? Com a temática toda. Botei aí os papéis de paredes. São três tipos diferentes, bem legais, bem modernos, né? E aí eu começo a colocar os móveis. Os móveis também são super, super, super modernos. E eles são de madeira, né? Dá pra você ver na textura que é uma textura de madeira. Né, os detalhes ali, dá pra perceber que é madeira, né? E as cores também são as tonalidades aí de madeira. Desde a mais clara, branca, até a mais escura, preta, passando aí por vários tons de marrom, né? Muito, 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 muito lindo. Super, super, super moderno. Tem banquinho, cadeira, banco de balcão. Aquele balcão ali suspenso. Lindo, incrível. Eu não sei como no jogo ainda não tem um balcão suspenso desse, porque é super moderno e é super legal. Achei que poderia até ter vindo no último pacote de jogo, né? Do Decoração dos Sonhos, mas acabou que não veio. Enfim, temos aí essas mesas, até mesmo podemos dizer clássica, né? Ela é uma mesa clássica, porém, que as cadeiras dão um toque totalmente diferenciado. Essa cadeira moderna, bonita pra caramba. Com detalhe no cantinho assim branco, sabe? Ó, tem de outras cores também. São três tamanhos de mesa. Tem estante. Se liga nas estantes. Ela até lembra um pouquinho Decorações do Sonho aí, essa estante. Infelizmente, elas não se conectam como Decoração dos Sonhos, né? Se por um acaso se conectasse, seria obrigado você ter esse pacote de jogo, né? Então, para servir aí para todo mundo, inclusive para quem não tem o pacote, o criador aí não fez se conectando, né? Enfim, modernaço, modernaço, umas coluninhas ali, uns negocinhos, umas mesinhas diferenciadas para colocar as coisas. E aí eu vou mostrando, gente, bota, depois eu vou mudando as cores para vocês verem as tonalidades, tá? Olha aí, ó, outra mesinha de PC, né? Você pode colocar o seu PC ali. Enfim, tem esse gaveteiro que eu vou dar até um exemplo. De que se você colocar do lado da mesa vai ficar bem legal. Aí você tem que usar a sua criatividade para montar, né? Você pode colocar a mesa do lado do PC e tal. Eu fiz uma espécie de gaveteiro embaixo da mesa aqui na minha casa, no meu escritório. Ficou bem legal. Ó, o exemplinho aí que eu dou. Tem uma mesinha de centro, né? Que tá ali, que eu acabei não falando nada, mas tem a mesinha de centro. Linda também, pequena. Que essas mesas do jogo geralmente são enormes, né? E essas de conteúdo personalizado salva por ser mais compacta. Fica muito mais bonito, né? E se liga, a mesa de PC, modernaça, linda, linda, linda. Confesso que eu senti falta de uma mesinha em L. Já que tava nessa pegada, queria uma mesinha em L, mas obviamente que a gente também pode usar nossos truques aí e montar, né? Tem essa planta suspensa, ela voa essa planta. Eu já vi na internet isso daí, é meio que um imã, né? Eles botam um imã ao contrário e faz com que o objeto em cima voe. Tem ali uma lousa, né? Com algumas coisas escritas e tal, planejamento da semana e afins, quadrinhos fofos, mas nada demais. Eu achei que poderia ser uns quadrinhos mais bonitinhos, mas são lindos, né? Enfim, espelhos, dois espelhos quadradão. De tamanhos diferentes, bem legal, a moldura bem bonita. Olha só que detalhe legal, tem um ventilador. Eu tava tentando colocar em cima da mesa, mas eu não consegui. Aí caso queira colocar em cima da mesa, tem que usar um truquinho. Tem um ventilador de chão ali também, né? O outro aparentemente era pra ser de mesa, mas não sei por que não subiu. Tem ventilador de teto também, muito legal. E se liga nesse detalhe de parede, que bonito.
Que bonito, combina super. Olha a tonalidade dele com a mesa embaixo e aquela parede ali com desenho geométrico ali com os triângulos e tal. Olha que linda a composição de tudo. Muito bonito, né? Tem também esse detalhe de parede que você pode usar sua imaginação e fazer várias e várias e várias possibilidades com ele. Muito bonito. Queria muito que o jogo tivesse isso de um modo oficial, né? Uma coisa oficial que viesse em algum pacote. Isso daí, porque olha que lindo, que chique, que moderno que fica, né? Dá para você montar aí um monte de coisa. Meu, já botando aí, eu já imaginei umas clínicas modernas, clínica veterinária, modernona, até médica e tal. Mano, um escritório e até mesmo seu home office, né? Já que estamos aí em tempo de pandemia, todo mundo tá fazendo tudo de casa. Por que não fazer um home office maravilhoso aí no jogo, né? Não? Se liga. Muito bonito, olha, tem essa parte que encaixa perfeitamente o espelho. Aí você pode colocar um quadro ou qualquer outro objeto também. Isso daí, gente, eu acabei colocando dentro da parede. Por um instante eu imaginei que a gente poderia botar uma porta ali, mas depois eu boto pra frente. Na verdade, ele não é de parede, ele fica no chão mesmo, ó. Eu vou colocar aí eu me ligo. Opa, não é ali, é que só não tinha um espaço. Mas, ó, é pra você montar, dividir o ambiente sem parede com ele. Olha que lindo! Na nossa série de decoração dos sonhos, eu sempre fazia umas divisões com o que vem no jogo, né? E olha isso, que lindo, mano, muito bom. E eu fazia com um truque, né? Eu montava a parede, botava ele e quebrava a parede, porque não tem como colocar ele num piso solto, assim, né? Num lugar sem a parede. E esse, no caso, dá. Olha esses relógios maravilhosos. E os PC ali, ó, tem dois PCs. Tem um PC, quer dizer, com dois monitores, e um que é um PC e um notebook. Muito, muito legal. E aí essa mesinha aí, ó, esqueci o nome dela, pra botar coisinha em cima. E o mousepad aí, tem algumas corzinhas diferentes. Olha que legal. Muito, muito, muito bonito. Moderno, chique. Eu amei. Vamos lá pro site do criador, que eu vou mostrar pra vocês como baixar. Bom, galera, estou aqui no site do iLogical Sims. Ele quem fez esse pack aí maravilhoso. Ele tem várias criações, eu já trouxe aqui no canal algumas delas, né? Enfim, para baixar é bem simples, tem as duas opções. Um que é um único arquivo e vem tudo, e o outro que vem separado. Eu vou aqui na opção de um arquivo que vem tudo. Se você vai nessa opção, ele já vem descompactado, então é só copiar ou recortar e jogar na sua pasta Mods. Pasta Mods fica geralmente em computador, documentos, Electronic Arts, The Sims 4, Mods. Aí vai lá e cola. Bom, gente, é isso. O vídeo de hoje é esse. Eu espero muito que vocês tenham curtido aí esse packzinho maravilhoso. Eu curti muito, muito, muito. Tá muito bonito. Deu até vontade de construir alguma coisa relacionada a escritório e tal, porque tá muito, muito legal. E ele também, por mais que você tenha esse tema, dá pra gente usar ele no jogo tranquilamente com qualquer outra coisa, né? Pra fazer uma sala, fazer um sala de jantar e tal, dá pra usar tudo, aquelas divisórias, enfim, tá tudo lindo e perfeito. Comenta aí o que vocês acharam, não esquece de deixar o like, se é novo se inscreve, eu vou ficando por aqui. Um beijo pra todo mundo e até o próximo vídeo. Tchau!